acabar com isso, Deadbolt. Carregando aqui. Tem contrato aqui. Carregando. Fazer um álbum de figurinha desses álbuns importantes, mas a Green não deixou. Trocando bem. Essa aí é a frente das pendências. Recarregando. Aí, tá acabando pela reta agora.
Lugar Amor. Preciso trabalhar com você, soldado. Trocando pente. Chefe da Deadbolt para a equipe de ataque. Armem a doutora Jansen. Eu não quero distrações. Estou chegando na AO para fazer a extração. Baixa instantânea. Do pente. Eu quero esse carregamento. Vamos tirar essas armas das mãos da Terminus. Tem uma série da Terminus carregado ali dentro, pedindo pra ser roubado. Não quero preocupar ninguém, mas os mercenários chamaram a porra de um helicóptero. Pela retaguarda. Contrato aqui.
complicado. Thank you.
chegando. O VTL deles caiu. Tô dando cobertura, soldado. Tem um contrato aqui. Tem suprimentos aqui. Achei o veículo. Tá vendo esse alvo? Esse é o destaque de janeiro do meu calendário dos monstros mais procurados. Pega ele. Trocando pente.
Eu vou ficar um tempo sem comer carne, depois de ver isso. Ataque, alvo marcado. Entendido. Ataque de morteiro chegando. Recarregando. Não deu. Não pegou em ninguém. Veículo inimigo destruído.
Colocando pente. Achei um veículo aqui.
barreira perdeu contato com uma equipe que foi neutralizar os esporos de éter. Tô marcando a área da missão no mapa. Inibidor de éter depois de detectar umas aberrações sincrônicas. A física da rua é inacreditável, quase os técnicos do HP. Eu só tenho que descobrir como acabar com os esporos. Não esquece de manter a consistência no comprimento de ondas do inibidor ou a interferência não vai anular. Traduzindo, o dispositivo tem que estar perto dos esporos para destruir eles. Tem inimigos chegando na sua posição. Não sejam lerdos que nem eles. Obrigado por essa ferramenta tão útil, Hugo. Não, não, equipe de ataque. Eu te agradeço. Criatura aí perto. Uma amostra genética dela seria muito útil pra gente. Tô recarregando.
Entendido. Vamos pegar esse contrato. Essa pilha de carne deve estar fedendo pra cacete, né? Não, não! Não me conta. De armas a términos pela AO. Quero elas no nosso estoque. Eles vão fazer de tudo para proteger os equipamentos. Se prepara. Essa área tá perigosa. Um cuida do outro aí. Tem vários mortos-vivos chegando na área. A situação pode mudar a qualquer momento. As prioridades mudam. Eu entendo. Tô indo. Tô contigo. Carro marcado. Recarregando! Todo o armamento com infusão de Ethereum que a gente tem aqui começou a cansar. A tempestade deve estar dando oi. Rodovico, idiota! Equipe de ataque, eu recomendo achar um ponto de extração. A não ser que queiram um banho de chuva ácida. Tô dando cobertura, soldado! Tô contigo! Seis horas. Sentinela.
nada. Afirmativa, equipe de ataque. Vamos agilizar isso. Eu não trouxe meu guarda-chuva. Trocando pente. Tô contigo. Solicitando apoio aéreo. Alvo marcado. Entendido. Fênix 2-3 se aproximando. Ataque a caminho. Merda, estamos sem tempo.